colored glass. My love was born, and the blue head and the yellow is a color in the dawn. Night gets up the purple cloak in a velvet in the sky, and the girl twinning spinning on Jersey Thursday. Colored glass, my love was born, and the blue head and the yellow is a color in the dawn. Night gets up the purple cloak, the velvet in the sky, and the girl's twinning spinning on Jersey Thursday. Yeah, Donovan. Yeah, man, Donovan. De um pequeno pedacinho de plástico, meu amor nasceu. E era azul, amarela e vermelha, as cores da aurora. A noite põe seu manto verde e de veludo nos céus, enquanto as garotas rodopiam e dançam quinta-feira em Jersey. Donovan. Direto da ilha de White, yeah, man. O curioso com essa música, que eu creio que se chama Colored Glass, eu não tenho certeza. Ele aparece nesse documentário sobre a ilha de White, mas aparece sem crédito. Numa das passagens que a câmera faz abordagens por toda a ilha durante o Festival Hippie da ilha de White em 1970, essa música vai fazendo pano de fundo. Então ela não consta no crédito, mas ela tá no Superstars in Concert, o DVD. O cantor é o Donovan, que foi um cantor muito popular nos anos 60 e 70. E que de repente sumiu porque abusou um pouco de substâncias. You know what I mean? É essa que é a trama dessa história, dessa pequena musiquinha. Ela não tem uma... Não sei, por exemplo, qual LP ela consta. Mas ela consta na trilha sonora do Superstars in Concert. Você aprendeu ela como? A letra é muito pequena. E são só duas posições. Suficiente para você fazer as garotas sentarem em volta. Que era o que interessava. Aliás, tudo que eu sei tocar, meus 50 rocks, é tudo duas ou três posições. Que, na verdade, música era ritualístico, né? Você tem um violão no lugar. Eu era o cara chamado de homem baile, né? Meu pai tinha me dado um gravador, cassete, com perdão da uma palavra. Eu andava com uma mochila, pilhas e várias fitas com várias músicas, né? Chegava, sentava na roda, assim, cara de música. Yeah. Sueca na calçada, aquelas coisas. Música assim. É uma espécie. Eu fazia. Cheguei a fazer uma vez, inclusive, para um lance que começou a rolar muito, que era os bailes em clube. Fiz uma vez, pelo menos. Comecei a ficar meio desiludido quando começou a chegar muito o disco do James Brown. Aí eu falei assim, oh, não, man. James Brown, I can't stand. Não tem para mim, não vou aguentar. Aí eu pulei. Mas eu fazia para mim, vários seletivos. Eram muito legais, assim, muito. Meus amigos gostavam muito.
das coletâneas que eu fazia. Misturava aquelas canções, criava fitas com canções tão boas, porque quando uma canção é boa, tu prende até o fôlego, né? Várias de prender o fôlego, entende? Então assim, você ficava todo o tempo ligado, era muito bom. Se divertia.